Editar os estados. Thank you.
Mas o Wallace falou que tá travando. Aquele ali é o meu. É o meu, é o dele. Isso é o primeiro. Eu sou o dois. E cara, eu tenho que fazer o... Maurício, é o Maurício que era, ele estava escrevendo com a mulher. Era o primeiro. Era ele. O Tirei estava levando com a mulher.